Então, galera do meu canal, estamos aqui para começar mais um videozão top. Hoje a gente tá aqui com a Estradona do Mal. Hoje a gente vai estar mostrando o projetinho dela para vocês, o que a gente montou nela e para vocês verem. Já se inscreve, se não for inscrito, dá muito like, viu, galera? O projetão dela ficou como? Esparradíssimo. Já vai comentando aí o que vocês acham do projeto dela, o que falta no projeto dela. A gente vai fazendo aí para vocês. Então, bora lá, galera. Então, galera, tamo aí, ó, com a joia já, ó. Vocês tudo queriam ver ela, ó. Já tamo aí, já, ó. Vou mostrar o projetinho pra vocês. Aí, já coloquei até os LEDs, pra vocês verem. Depois daqui vai ficando mais de noite, vai dar pra ficar bom. Só aqui, ó, que ainda não deu pra arrumar tudo, porque eu tô vendo se eu compro mais uma bateria pra colocar. Aí. Até o cupinzão da braba eu já ajeitei já, ó. Teve o diferencial aqui também, ó. Mas parou de usar o seco. Tá usando os trixel na paredinha. Aí pra vocês verem. Aqui tem 12 trixel nessa paredinha aqui, ó. E 2 tweet. E os 8 ETM aí, ó. Já vamos trocar também. Eu quero ver se eu forrar as portas primeiro, pra depois mexer aqui nos graves. Vocês acham que eu devo já tampar aqui de grave e depois ir para as portas? Conversa comigo, gente, como é que vocês acham melhor? E o bom é que a paredinha tem tipo um detalhezinho de acrílico. E pra vocês verem, parece até que é acrílico olhando de longe. Deu um detalhezinho massa aí pra vocês verem. Ficou esparradíssimo essa paredinha dessa cor. Aí a gente tem um porta-moda ali também, ó. O porta-moda ainda tá meio bagunçado os fios aqui, ó. Porque passei os fios do LED. Aí não deu pra me sangrar o porta-moda pra acabar de passar. Mas eu falar pra vocês, o porta-modos também ficou esparrado. E aqui a gente estamos com 3 modos. A gente tá com uma soldezinha de 8.000, viu? Soldezinha de 8.000 de 2 ohms pra empurrar os 8 ETM. Estamos usando uma de 2K, que é pra sobrar potência, mas acabou que em vez de sobrar potência, faltou foi bateria. Aí ela não tá dando pra debuiar ele 100% por causa da bateria. Aí aqui a gente tá tendo usinha de 200 da criminalidade, né? O de sempre, né? É a que precisa, mas eu já quero comprar outra usando de 200 para ficar mais top. Crossoverzinho STX104 não pode faltar, no meu ver é o melhor que tem. Aqui eu tô tendo uma tarampezinha de 400 também para empurrar os 2 Twitter que tá lá atrás. Nossa, olhando aqui esse também fica bonito, hein? Tarampezinha de 400 para empurrar os 2 Twitter. Aqui eu tô com a joia aqui, ó, uma banda Ice de 1.600 de 1 ohms para empurrar os 12 trixel lá atrás, os 6 par, vocês verem. E o porta-moduzão da joia também ficou parecendo até que o carro é montado, ficou esparrado. Eu falar pra vocês, eu gostei bastante desse porta-modo. A única coisa que falta desse porta-modo aqui é que eu também já quero fazer, que é passar aqui uma fita de LED ao redor dele. Aí ele também vai ficar presente, assim. Aí já põe as barrinhas aqui, ó. Vou pôr as barrinhas também, além desses LED, para dar aquela clareada bacana. Só não sei quanto que eu vou estar colocando essas fitas, porque igual eu falei, eu quero focar nas portas. Entendeu? Então esse foi o projetinho da nossa estrada. Entendeu? Já comentem o que vocês achou. Se vocês acham melhor com o trixel ou com aqueles outros que a gente usava. E outra coisa que eu quero fazer também é a tampinha aqui, ó, do xodó do Nélio. Também não pode faltar pra ficar esparrado. Entendeu? Agora vamos dar uma ligada aqui pra vocês ver como é que ficou. Entendeu? Ver esses ETM pulando aqui, ó. Olha aqui. E o foda é que aqui já tem já quebrou o parafuso. E eu coloquei só mais 4 parafusos. Tem que arrumar esse trem também. Vou dar uma ligada aqui pra vocês verem. Ela vai suave, sensualizando, mexendo o capô.